E aí pessoal, aqui é o Sandro Devman e o Matheus Jaguar fez outro vídeo tentando de maneira ridícula me refutar, negando os fatos científicos a respeito do peso do puma do Mata Atlântica, só repetindo as mesmas asneiras que eu já refutei, mostrando fontes genéricas não confiáveis e passando mais vergonha. E nos comentários do vídeo dele ele ainda disse que as fontes científicas que eu apresentei são mentirosas, pois estão em inglês. Ou seja, ele é tão burro que na cabecinha oca dele só porque a fonte científica está em inglês a fonte é mentirosa mas a fonte genérica de um ele acha muito verdadeira né que piada